Eu disse pra vocês que eu tava engordando, né? Disse que eu tinha engordado 2 quilos. Eu cheguei aqui na doutora Ana e eu não engordei 2 quilos. Mas a coisa é muito pior. Eu não engordei, eu perdi. Ana, explica o que aconteceu. Bom, vou explicar para vocês então a situação da Flavinha. O que aconteceu é o seguinte: ela estava muito bem, estava fazendo bastante exercício e ela simplesmente parou o exercício, começou a se desorganizar um pouco nos horários e o nosso corpo ele entra em pânico quando a gente faz isso. Com isso, ela teve uma diminuição de peso, só que a gente pensa: ah, é peso, que bom, emagreceu. Não, não é que bom, emagreceu, ela perdeu massa muscular. E o que que acontece? A massa muscular ela pesa muito mais que a gordura. Então a gente fez uma análise por bioimpedância nela, ela teve uma diminuição de peso, mas em compensação aumentou a gordura. Por quê? Porque ela diminuiu o exercício e ela está ficando muito tempo sem comer. É aquilo que a gente fala assim: ficar muito tempo sem comer é só para ajudar a fazer perda de massa muscular. Então, uma dica é não ficar muito tempo sem comer e também não parar o exercício, sempre manter o exercício regular. Senão a gente acaba fazendo perda de massa muscular e aumentando um absurdo a gordura. O peso pode ficar legal, mas a constituição corporal não fica. Tanto que a Flavinha estava sentindo que tinha coisa que estava aumentando, mas na verdade era a gordura. Sim, na verdade eu sinto que a coisa está caindo, né? Tipo, as gorduras soltando e perda de peso. Tipo, se eu for na Sim, balança. perdeu peso, mas na verdade o que perdeu foi músculo. E aí o que aconteceu? Trocou músculo por gordura. Por isso que tu sentiu mais no teu corpo. Não teve aumento de peso, mas teve aumento de gordura. Tu fez troca de músculo por gordura. Ai, coisa triste. Vamos lá, próxima semana a gente volta aqui pra ver o que que aconteceu. Vou comprar barrinhas, comer de 3 em 3 horas e semana que vem vamos mostrar os resultados. Valeu, Ana. Valeu. Tchau pra você.